Hoje a gente vai falar um pouquinho da senhora Alvarinda Barbosa Lagari, uma grande amiga que eu encontrei ao longo da caminhada, uma poetisa por natureza, uma senhora que nos deixa uma mensagem tão rica, tão vasta de informações, de conteúdos importantes. Para mim é uma honra conhecer ela, compartilhar com a família dela, de poder viver e ter vivência ao longo da minha caminhada e tornar uma pessoa melhor, uma pessoa mais rica a partir do conhecimento dela. Entrevistar ela para mim foi um privilégio, poder imortalizar suas ideias, imortalizar sua imagem, a sua fotografia e aquela mensagem tão bela, tão bonita, tão poética. Porque quantas das vezes eu estive na casa dela, nos encontramos e os nossos encontros acabaram tornando prosa, poesia, narrativa, e para sempre vai ficar na minha memória. Eu sei que o tempo é senhor de todas as coisas. E um dia a gente vai se separar. A gente vai seguir rumo diferente, seguir caminhada diferente. Mas eu tenho certeza que sempre estaremos interligados um ao outro, através da mensagem, através da arte. A arte que nos uniu hoje e que nos unirá para todo sempre. Então é um prazer compartilhar com vocês a história da dona Alvarinda Barbosa Alagari, a minha amiga e minha voz do coração.